Bom dia pra você. Eu tô aqui curtindo a minha gostosa, porque passou a noite inteira longe de mim, né? E a mamãe faz o quê? Quase morre de coração. Muita saudade dessa boneca. Que você tá forçando essa cabeça pra frente? Hein? Tá comendo seu dedo? Olha só o que que ela tá fazendo. Vou tentar mostrar. Olha isso. Olha isso. Ela tá em pé. Garota, eu tava tentando sentar ela, tipo, puxar ela assim, pra ela ficar sentadinha assim, ó. Esse cabelo de cacatua. Esse cabelo de cacatua. Só que eu tô, ó, eu tô sustentando o peso dela, pra ela não forçar a coluna. Mas a menina fica em pé. Eu fui puxar ela pra frente, ela ficou em pé. Olha isso. Olha isso. Ela que tá forçando. Eu tô sustentando o peso dela, mas ela que tá forçando a perna. Garota! Ela tá morrendo de rir. Caiu! Garota, você é muito pequenininha pra fazer isso. Não é possível. É. E não, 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 você fica aí, Fox. Alguém tá reclamando porque tá no carrinho. Mas como que a gente vai sair se você não tá no carrinho, meu amor? Fica. Não precisa chorar, não precisa chorar. É só começar a andar com ela que ela para. Ela não gosta de ficar parada. Parece alguém que eu conheço. Pelo menos isso ela me puxou. Ai, chutei seu carrinho. Eu vou na Dollar Tree. Nossa, quanta luz. Vou na Dollar Tree agora comprar umas coisinhas de decoração pro casamento, porque tá chegando o Valentine's Day, que é o dia dos namorados. Aqui, então, tem bastante coisa de decoração. Bem bonitinha. E acaba muito rápido. Então, se eu não for agora, daqui a pouco já não vai ter mais. Nem chorou. Oi, meu amor. Gostaria de ter um apoio pra câmera dentro do carro, igual eu tenho pro celular. Só que eu nunca achei pra comprar. Acho que não existe, né? Tem pra GoPro, pra celular, agora pra câmera, sim. Acho meio difícil. Mas vamos lá. Depois tem que passar na caixinha de correio pra ver se chegou alguma coisa. Hoje tá. Não tá tão frio como ontem. Ontem tava aqui. Devia estar uns 3 graus. Hoje tá fazendo 6 graus. 6 graus é tranquilo. Tem 6 minutos que eu saio de casa, porque lá de casa até aqui dão exatamente 6 minutos. Ela tá apagada. Completamente. Tô um pouco chateada aqui na Dollar Tree. Não tinha nada que eu queria, gente. Nada que eu tinha visto lá da outra vez tinha mais. Lá é assim, você tem que comprar na hora que você vê, porque acaba muito rápido e eles não repõem.
mas eu comprei isso. Pro casamento, pro pessoal tirar foto, sabe? Não achei outras coisas, mas... comprei isso aqui que eu precisava, que é Ziploc, aqueles saquinhos de plástico. Achei 3 livrinhos da Disney, por 1 dólar, gente, do Bambi. Esse aqui é Os Aristocatas. Acho que é assim o nome, né? E Pinóquio. São fininhos assim, ó. Mas eu achei tão lindinho. Aí eu comprei também unhas postiças. Achei linda essas. Comprei nessa cor também, fosco. Isso aqui, que faz muita falta aqui em casa e eu não tinha. Também achei lá na Dollar Tree. Uma bateria, porque minha balança acabou a bateria. Açúcar, que aqui em casa tá sem açúcar há dias. Um negocinho desse, porque eu tinha comprado 3 da outra vez. E por que eu comprei 3, né? Porque eu não comprei 4 pra completar. Oi, meu amor, você tá aí? Eu tô tentando dar esse bico pra ela, da Nook. Mas ela não pega, gente. Não pega. Toma. Ela só pega o outro. Você tá rindo? Pegou? Pegou o biquinho. Pegou de bubu. Olha lá. Cuspiu. É. E eu comprei também uns potinhos de vidro. Esses aqui. Vem 4 e eles vêm com tampa. Então é ótimo pra guardar a comida na geladeira. Aí vem com a tampinha, ó. E foi isso que eu comprei. Agora eu vou fazer comida. Eu tô morta de fome. Você jogou fora de novo, seu bubu? De novo você jogou fora, seu bubu? Toma. Toma. Seu travesseiro tá fazendo o que aqui do lado? Não quer também? Não quer nada? Pega esse bubu. Isso. Não, tira a mão. Tira a mão da boca. Toma. Garota. Garota. Eu desisto. Eu desisto. Fica aqui que a mamãe vai cozinhar, tá? Mais uma vez, vamos lá. Não, né? Tá bom, tudo bem. Puff now! Thumper laughed. No! He cried, that's a flower! Bambi bent down to smell the flowers. Suddenly... I thought it was... Suddenly, a black and white head popped up from under the petals. Flower! Said Bambi again. Thumper laughed. That's not a flower. A2. Gente, ontem eu apaguei. Apaguei, eu coloquei a Melanie pra dormir comigo. E, como sempre, eu dormi antes dela. A Steve, quando foi pra cama, colocou ela no berço de novo. E ó, perfeito, gente. Ela acordou mais cedo hoje, ela acordou às 6h30. Aí eu vi pela câmerazinha que fica do meu lado. Fui lá, peguei ela e coloquei ela na cama comigo pra mamar. E ela dormiu de novo. Só que eu tive que sair cedo de casa hoje. Eu saí de casa às 9h40, mais ou menos. Isso é cedo. Pra quem precisa sair com criança, isso é cedo. E aí agora eu tô aqui guardando as coisas. Olha quanta coisa que eu tenho pra guardar nos armários. E vou editar o vídeo pra vocês daqui a pouquinho pra liberar ainda hoje, sexta-feira. Então... tô fazendo assim, tô liberando pra vocês os vídeos o mais rápido possível. Fiz as unhas ontem, milagres acontecem, né? Ó, lavei o cabelo, fiz escova, que tá nevando muito hoje. Aí a ponta tá meio que enroladinha, tá vendo? Que eu peguei muita neve, que eu tava tirando as coisas do carro e trazendo pra cá. Aí molhou meu cabelo, mas tudo bem, não ligo não. Ainda tá nevando, vou mostrar pra vocês a coisa linda que tá lá fora. Tá começando a ficar branquinho aqui, tá vendo? É que aqui é onde o sol bate, então é onde menos tem neve. Mas ó, tá vendo lá? Tá tudo branco. O sol também bate lá, não sei por que que lá fica sempre com mais neve que aqui.
Porque também tem a árvore, né? Então atrapalha um pouquinho. Mas... é, e hoje também tá bem nublado. Agora tá nevando menos. Acho que nem dá pra ver a neve, né? Mas tava nevando muito na hora que eu tava voltando pra casa. Inclusive, tenho que comentar uma coisa com vocês, gente. Muita gente ficou revoltadíssimo com o título que eu coloquei em um dos vídeos, que foi Nossa Última Noite com Ela. Ficou até, teve gente revoltada, tem gente que falou, perdeu um inscrito por causa desse título. Gente, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Primeiro, não é clickbait, porque realmente o vídeo foi a nossa última noite com ela, no nosso quarto, dormindo com a gente. Então assim, quando eu vou criar um título pra um vídeo, eu tenho que resumir o máximo possível. Porque não, quando você coloca um título muito grande, corta o título, sabe? Tipo, o título fica lá. Se você clicar no vídeo, você vai conseguir ler o título todo. Mas quando aparece só a miniatura, assim, na página de inscrição e tal, e na página de busca, não aparece o título todo. Então eu sempre tenho que colocar um título muito curto, o mais curto possível. E tem que ser um título que chame atenção. Então, primeiro, quem tava me assistindo desde sempre já sabia do que se tratava, entendeu? Quem me segue no Instagram e tal já sabia do que se tratava. Que era a nossa última noite com ela. Em nenhum momento eu falei ela morreu, em nenhum momento eu falei perdemos a guarda dela. Nada do tipo, gente. Não teve nada de sensacionalismo naquele título. Simplesmente foi nossa última noite com ela, porque a gente não ia mais dormir com ela no nosso quarto. Ela ia dormir no próprio quarto dela. Então assim, mais amor, gente, menos raiva nesse coraçãozinho, sabe? E outra coisa, se a gente não coloca títulos chamativos, não tô falando títulos enganativos, não tô falando que eu tenho que colocar um título que vai enganar vocês, porque isso eu não acho certo. E eu não faço isso. Não faço, vocês podem olhar, eu tenho mais de, nem sei quantos vídeos eu tenho no meu canal, mais de 300, mais de 400 vídeos, tem muito vídeo no meu canal, tem 6 anos que eu faço isso. Eu nunca coloquei um título que fosse pra enganar vocês, nunca. Então, relaxa. E outra coisa, youtubers, sim, precisam colocar títulos chamativos, porque senão as pessoas não assistem. Eu coloquei um outro vídeo que foi do dia que a gente foi no castelo de gelo. E aí eu coloquei no título assim, fomos num castelo de gelo, alguma coisa assim. Ai, deixa eu entrar que tá frio, peraí. Então eu coloquei um título assim, fomos num castelo de gelo. Olha só a diferença do número de visualizações pra esse vídeo, que o título não era chamativo, pro vídeo que eu postei no dia seguinte. Fox, para de latir. Enquanto um vídeo deu 2.000 visualizações, 2.000, gente, é muito pouco, 2.000 visualizações. Pra quem tem 120 mil inscritos, 2.000 visualizações, é quase nada. Pro outro vídeo, esse outro que eu postei há 2 dias atrás, com o título que tava todo mundo reclamando, tem 12.000 visualizações. Então assim, sim, eu preciso colocar títulos que sejam chamativos pra chamar a atenção das pessoas, pra vocês assistirem. Entendeu? Porque se eu não coloco, vocês não assistem. Então não vamos reclamar, gente. Se um dia eu colocar um título assim que não tem nada a ver com o vídeo, vocês têm todo o direito de reclamar. Mas não foi o caso, tá? Não foi o caso. Enfim, foi a minoria que reclamou, tá? Muita gente, a grande maioria, 97% das pessoas não reclamaram. Eu tô pegando pelo número de likes, né? E dislikes que tem aí, porque aqui no canal, gente, vocês são muito amorzinhos. Vocês são... eu tenho uma média de 98% de aprovação nos vídeos, de like. Então, vocês são demais, eu amo vocês. Mas tem sempre uma outra pessoa que reclama. E eu tento não dar, sabe, tipo, moral pra esses tipos de comentário. Mas eu senti que dessa vez eu precisava vir aqui falar. E sim, gente, youtubers precisam de visualizações. E a gente tem que usar o que a gente tem a nosso favor pra poder conseguir visualizações. Claro que, né, com respeito com vocês, seguidores, nunca mentindo ou fazendo algo do tipo assim. Mas foi como eu disse, não tinha mentira nenhuma naquele título, tá? Era realmente uma questão de interpretação. E algumas pessoas interpretaram de uma forma errada, ou equivocada, ou não sabiam do contexto, e aí acabaram achando que o título tava
Enfim, exagerado, algo do tipo. Agora vamos dar tchau pra esse vídeo. Você tá de lacinho, amor. Você tá de lacinho. Que coisa linda. Nossa, que coisa linda. Minha amiga deu uma roupinha pra ela. Joy, você vai me derrubar, Joy. Peraí. Minha amiga deu... Com licença. Com licença. Na ligudinha, com licença. Fica pra cá. Olha essa cara, olha essa cara, olha essa cara. Minha amiga deu uma roupinha de Hermione. Não, Fox, não, não, não pode. Minha amiga deu uma roupinha de Hermione pra ela e vinha com esse lacinho. Ai, que coisa fofa. Que coisa fofa que você é. Dá tchau pra todo mundo. Tchau. Tchau. Você tá escondendo aí? Tchau, Joy. Tchau. Até segunda.